Cartão de crédito, o que muda com o fim do rotativo? Desde o dia 3 de abril, estamos com nova regra nesse importante veículo de compra, cartão de crédito. Mas o que de fato mudou com relação a esse crédito rotativo? É o seguinte, é importante saber que até antes do dia 3 de abril, nós tínhamos uma regra da seguinte forma. Você usava seu cartão utilizando seu limite e aí você poderia até pagar parcela mínima ou uma parte deste valor total. E logicamente você ficava com um crédito rotativo a juros de mais ou menos 13 a 17% ao mês. Em 2016, chegamos a 484% no ano, o que levou muita gente para a inadimplência. E é esse ponto que vem aí o Conselho Monetário Nacional e vem com essa regra falando o seguinte: eu só posso usar esse rotativo por 30 dias. Depois disso, o banco vai ter que fazer um financiamento que pode ser de 12, 24, 36 meses. Mas eu pergunto, será mesmo que você está em condições de assumir uma prestação com juros diferente do rotativo, mas são juros altos ainda? Os bancos vão ter, em média, 13,5% a 9,9% ao mês. É muito provável que os bancos vão utilizar uma taxa média de 7%. Imagine isso, ao longo do tempo você estará pagando uns 200 a 250% no ano. Melhorou? Claro. Mas resolveu o problema? Não. Nós estamos ainda com um grande problema. Por quê? Só combatemos o efeito. É mais ou menos você ter um problema de saúde, tomar uma aspirina, ao invés de você tomar um antibiótico na veia. Por que eu falo isso? Porque é necessário que nós busquemos pela educação financeira da nossa família. As compras são todos os dias. Então, nós precisamos muito desta reeducação financeira para nós adultos e para nossas crianças, uma educação estruturada que lida com o comportamento, com os hábitos dessa criança. Esse sim seria o caminho para resolver de vez o problema da ausência de educação financeira da nossa população. Por isso, é importante que junto com essa movimentação, com essa mudança do cartão de crédito, você também mude a forma de como você compra e principalmente como você paga. Pode ser pelo cartão, pode ser pelo boleto, pode ser em dinheiro, mas acima de tudo, o problema nunca foi o cartão de crédito, e sim o que você comprou com ele. Chamo aqui a sua atenção no que se refere a essa concorrência entre os bancos agora de buscar pela taxa menor. Lógico, você como cliente tem que buscar por uma taxa menor nesse financiamento, o que vai impactar menos no seu orçamento financeiro. Então, o caminho é pesquisar qual é a menor taxa praticada por este ou aquele banco. Outras alternativas existem, por exemplo, de você buscar esse recurso financeiro para liquidar esse cartão de vez, pode ser até mesmo um crédito consignado ou um crédito pessoal, e talvez até a ajuda de algum parente nesse momento. O importante mesmo é fugir dessas taxas exorbitantes que estão aí realmente massacrando a nossa população brasileira. Então é isso, gente. Vamos utilizar sim o cartão de crédito. Trata-se de uma ferramenta importante, universal, que se bem utilizada, com consciência, vai trazer muitos benefícios também. E se você gostou desse vídeo, compartilhe com seus amigos. Se você não é inscrito, inscreva aqui no meu canal. E juntos vamos construir esse novo momento de nosso país.